Tudo bem? Vamos para mais uma aula de história. E aí? Me digam como foi que vocês passaram o recesso de vocês. Massa, né? Deu para descansar, deu para relaxar, deu para curtir a família, curtir aqueles, aqueles programas de TV legais que há muito tempo que você não assistia, aqueles filminhos, ah, coisa boa. Recesso é bom para descansar, para descansar a mente. Mas já passou. Hora de voltar para as aulas. A hora de revisar. Hora de colocar o pezinho no chão, mente aberta para poder aprender cada dia mais. Tá certo? Então, hoje eu trouxe para vocês uma revisão do que a gente já deu no primeiro semestre. Tá certo? No campo de história. Então, preste bastante atenção, tá? Para você ir relembrando, e se não aprendeu, aprender agora, uma nova oportunidade. Tá certo? Ok, pessoal, então vamos lá? Vem comigo. Revisão do primeiro semestre, História, terceiro ano, aula 10. Então, nas nossas primeiras aulas de história, na nossa primeira aula de história, a gente viu um pouquinho né, sobre grupos sociais. Professora, o que danado é grupo social que eu já esqueci? Ó, oh, pessoal, não vale esquecer, tá bom? Isso é muito fácil. Grupos sociais. É uma forma básica de associação humana. É constituído por pessoas que mantêm um laço de afinidade, por possuírem objetivos comuns e realizarem ações conjuntas. É toda reunião de duas ou mais pessoas associadas pela interação. Ou seja, minha gente, grupos sociais são aqueles grupos que a gente convive no dia a dia. A nossa família, vizinhos amigos, escola, trabalho. Então assim, quando a gente fala em grupos sociais, são esses grupos que se reúnem que têm uma mesma intenção. A minha intenção dentro de casa é socializar com os meus familiares. Quando eu vou para uma igreja, por exemplo, a minha intenção de me reunir com aquelas outras pessoas é de divulgar, de disseminar aquela fé, aquela doutrina, por exemplo. Se eu estou indo trabalhar lá na minha empresa, aquele grupo social, a intenção é produzir alguma coisa. Então, os grupos sociais eles são formados mediante as funções né, e a intenção de fazer algo, uma função. Tá bom? Então, os grupos sociais são formados para isso. E não é de hoje que os grupos sociais existem, é de muito tempo. Lá na época da pré-história já existiam pequenos grupos, né, que se locomoviam de um local para outro para melhor conviver, para poder é, conviver melhor com os animais, ou perto de um rio, ou se proteger dentro de uma caverna. Então já existia pequenos grupos, né, sociais, desde a época da pré-história. Eles só foram se modernizando com o passar do tempo. Tá bom? Vamos seguir. Os grupos sociais, olha só, podem ser classificados em grupos primários, que são aqueles que predominam o contato mais próximo e direto, como a família da gente, os vizinhos. Grupos secundários, que são grupos sociais mais complexos, onde os contatos mais pessoais e diretos, mas sem intimidade do primeiro e às vezes de maneira indireta, por exemplo, a igreja. O trabalho, certo? Ou seja, tem um contato, mas não é no mesmo nível de intimidade que a gente tem com a nossa família, tá? O jeito que eu me relaciono com a minha mãe ou com o meu pai é diferente do jeito que eu me relaciono com um amigo de trabalho, com um colega dentro da igreja, com outro fiel, com o pastor, com o padre, ou com quem estiver lá dentro da igreja. É diferente. Né, o nível de, de comunicação e de interação, tá certo? Tem funções diferentes, né? Então, vamos seguindo. Ali, ó grupo família, ela tem a missão de socialização, como eu falei, o de empresa, de produção de bens, vai produzir alguma coisa. Então, essa é a intenção, essa é a função de alguns grupos sociais. O de igreja, divulgação da fé e da doutrina e o grupo desportivo de a prática de esporte educação física existem vários grupos minha gente existem vários grupos sociais e onde cada um tem a sua função bem específica tá certo se você se reúne com seus amigos para, a escola, para ir à escola então é um grupo social escolar porque você se reúne ali a sua turma dentro da escola se você vai para uma academia, ou se vai caminhar e reúne aquele grupo de pessoas, então vocês têm uma função ali, que já é outra. Então, existem vários grupos sociais que a gente interage, certo? Que a gente se comunica e que a gente vai evoluindo a cada dia e aprendendo com cada pessoa daqueles grupos sociais. E. Para a gente aprender cada dia mais e se relacionar de uma forma legal, de uma forma é, respeitosa um com os outros, né? A nossa segunda aula a gente falou um pouquinho sobre direitos e deveres do cidadão, tá? E aí eu trouxe uma nuvem de palavras aqui para vocês, para vocês identificarem algumas palavras-chaves sobre os direitos e deveres do cidadão. Tem aí ó, bem grande que são as palavras principais: povo deveres, direitos, sociedade, participação, cidadão, pessoas, todos, maioria, social, opiniões, governo, ações, respeito. Olha aí. Tá vendo? Então, tem várias palavras nessa nuvem de palavras que nos retrata algo que a gente tem que respeitar. O direito de ir e de vir das pessoas. Então, vejam só: existem né, os direitos e os deveres do cidadão. E esses direitos e deveres do cidadão têm que ser bem equilibrados. Não pode pesar um nem pesar o outro. Tá certo? Tem que ser bem equilibrados. Por exemplo, se eu dou respeito, eu também mereço respeito. Então, se eu quero o respeito daquela pessoa, eu tenho que oferecer respeito a ela também. Tá certo? É a lei da ação e da reação. Ok? E assim, sempre usar o bom senso. Né? Já ouviram aquele ditado? E é assim, é, dois não brigam quando um não quer alguma coisa assim parecida? Pronto. Então, se você não quer briga, não quer confusão com ninguém, o outro não vai procurar briga com você. Porque ele não vai ter com quem brigar. Entendeu? Então, é usar, ó, ser pacífico certo? Ser pé no chão, ter cabeça, ó, ter cabecinha para pensar e ver quais são as reações que você terá mediante aquela briga. Por exemplo, quantas e quantas vezes você brigou com seu colega dentro da escola e a professora lhe deu aquela bronca e botou você na diretoria e foi aquela confusão toda. Então, tem que haver o respeito entre todos, entre crianças e adultos, e esse respeito ó, tem que ser igual, tanto respeito, direito como dever. Tá bom? A mesma tem que ter o mesmo peso. Tá bem? E aí, ó, todos somos iguais perante lei, sem distinção de qualquer natureza. Garantindo-se garantindo a todos o direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e à propriedade. Isso está na Constituição, no artigo 5. Então existe um livro, né? Que a gente chama de Constituição, onde está lá todas as leis do cidadão né, a gente tem que respeitar para conviver bem nos nossos grupos sociais em sociedade. Ok? E dentro né, da Constituição tem o ECA, que é o Estatuto da Criança e do Adolescente. O ECA é um conjunto de normas, certo? Do ordenamento jurídico brasileiro, que tem por objetivo a proteção integral da criança e do adolescente. É um marco regulatório dos direitos humanos das crianças e dos adolescentes. Então, o que é o ECA? Dentro da Constituição tem esse direito, né? Que é o estatuto da criança e do adolescente, onde lhe protege criança de muitas coisas, onde lhe dá direitos a reivindicar várias coisas. Por exemplo, a uma boa educação, a um lazer. Você tem direito de brincar também, tá? Tem o direito a uma boa alimentação, a saúde de qualidade, quando você precisar. Não só você, como seus familiares também, certo? Tem direito a uma família. Então, já imaginaram aquelas crianças pobres de orfanato, sem família? Triste, né? Mas todo toda criança tem direito a uma família. Então, é que ele vem proteger crianças e adolescentes nesse nível, dando-lhes né, o direito de reivindicar e que elas sejam respeitadas em todos esses patamares: segurança, educação, lazer, família, etc. Tá certo? Esse é o ECA. Agora, criança, não só tem, tem direito não, tem dever também, viu? Tem dever de respeitar, de fazer as atividades da escola, de ser bem de ser bem educado, certo? Criança não tem que ser mal educada não, tem que ser bem educada. Tem que saber aonde, quando deve falar e também quando deve ó, calar também, tá bom? Então, criança, você, aí, na telinha, que você está? Sendo muito temosinho dentro de casa, que não quer fazer as atividades, que não quer fazer nada. Olha, a sua única obrigação, certo? A sua única obrigação é estudar. Porque papai, mamãe, todo mundo da família já trabalha, já faz de tudo para dar o melhor a você. Então, o seu dever é estudar, ser um bom aluno, ser educado, para se tornar alguém próspero no futuro. Tá bem? Então, ó, criança... Vamos deixar a teimosia para lá, a gente chuta a teimosia para bem longe, certo? Chuta a preguiça para bem longe para começar a estudar de verdade, para começar a fazer o seu dever enquanto aluno, tá bem? Daí, fechando esse ciclo né, de grupos sociais, direitos, deveres, etc. e tal, a gente entra mais no campo da história falando um pouquinho sobre patrimônio histórico. Certo? A gente vive em uma cidade, onde a gente convive com os grupos sociais, onde dentro de nossa cidade tem os patrimônios históricos, ou seja, o que é importante, o que é tombado dentro da de nossa cidade, onde relata uma história, onde relata algo que marcou a história da sua cidade. Tá bom? Nesses patrimônios históricos, olha aí o conceito. Ó. É o conjunto de bens materiais e imateriais, naturais ou imóveis com significado e importância artística, cultural, religiosa, documental ou estética para a sociedade. Ou seja, é algo que traz uma história que seja importante, um marco crucial para a história do seu bairro, da sua cidade. Enfim, aqui em Vitória Santa a gente tem, por exemplo, lá o Monte das Tabocas, que conta a história do, da Guerra das Tabocas, na é verdade, que é um marco na história de Vitória de Santo Antão, tá bom? Tem aí o um patrimônio material, que é todo patrimônio palpável, concreto, como construções, esculturas e pinturas. E temos o imaterial, Certo? Que são os saberes que vai passando de pai para filho, de vovó, aqueles saberes bem antigos, as habilidades, as crenças, religiosidade, as práticas, o modo de ser das pessoas, o sotaque, entendeu? Ou um ritmo musical daquele local em específico, daquela região, isso tudo pode ser patrimônio imaterial, tá bom? Daí. Falamos um pouquinho, puxando o gancho de, de patrimônio, puxamos o gancho para fontes históricas. Lembrando que os historiadores, que é quem escreve essas histórias, né? Eles se baseiam nessas fontes históricas para contar os acontecimentos de um determinado local, ou de um fato, ou de uma pessoa. Tá bom? Então vamos ver quais são algumas, alguns exemplos. Vamos relembrar também, né? Ó, as fontes históricas. É tudo aquilo que pode fornecer ao historiador informações sobre o passado. Por exemplo, eu tenho aqui ó, objetos antigos, pinturas em cavernas, que a gente chama de pintura rupestre, documentos, né, diários antigos. Ou, se não, deixa eu dar um exemplo bem claro. Quem aqui já assistiu os Dez Mandamentos, onde é, no, é os. Deus né, escreve nas tábuas da lei aquela, aqueles registros né? Que são, uma, que são leis que aquele povo hebreu precisava seguir para conviver bem em sociedade. Então veja que até Tá vendo que a gente tem que ter lei para poder né, se relacionar bem com as pessoas. Até Deus disse: Minha gente, vocês precisam de lei para poder se organizar. Porque ninguém está respeitando ninguém aqui. Então, ó, aqueles escritos. É uma fonte histórica escrita, certo? Material, porque é palpável, tá bom? Os egípcios também, eles costumavam, né, é, é, lapidar em pedras alguns registros, alguns desenhos. Isso tudo são registros, são fontes históricas, tá bem? Outra, outra, outra fonte histórica escrita também, quando os portugueses chegaram aqui, trouxeram lá dentro das caravelas dele um rapaz chamado Pero Vaz de Caminha, que era um escriba. Ele foi mandado pelo rei dentro da caravela para poder descrever tudo o que ele fosse ver naquela nova terra. Então ele descreveu os índios, descreveu o pau-brasil, descreveu as matas, descreveu tudo. Naquele pedacinho de papel que ele escreveu e mandou lá para o rei de Portugal. Então, aquela carta foi um registro, uma fonte histórica, no qual a gente se baseou para contar a história do Brasil hoje. Está vendo a importância das fontes? Pronto, então, existem as fontes materiais, assim também como os patrimônios, tá? Existem as fontes materiais, que são as fontes palpáveis, que podem ser tocadas, e as imateriais, né? as que não podem ser pegas, mas que a gente sabe que existe um registro delas, porque é um registro oral ou uma música, enfim, um ritmo, tá? E daí quando a gente fala, né, sobre esse, sobre essas fontes históricas, a gente viu também uma aula que nos remete à formação cultural do nosso povo. Então, para a gente saber como foi que o nosso povo se formou, a gente se utiliza de algumas fontes históricas. Certo? E aí, eu trouxe uma aula falando ó, sobre a formação histórica para vocês, do nosso, da nossa cultura, do nosso povo, que é uma, uma mistura só, né? Nosso povo é uma mistura: é uma mistura de branco com índio, com negro, com italiano, com alemão, com espanhol, com japonês. E foi aquela miscigenação, que quer dizer a mistura das raças e das cores, e deu no Brasil que a gente tem hoje, tá certo? Então, falamos da formação, falamos da história, falamos do patrimônio e também falamos de nossas terras, certo? Por que nós falamos de nossas terras? Porque quando foi formado né, esse nosso Povo, essa nossa cultura, eles trouxeram muita coisa enraizada: comidas, religião, é, modos de viver, modo, modo de vida deles. Então, tudo isso começou a se enraizar no nosso povo, certo? E os índios, né como são o, os primeiros habitantes, a gente pode falar assim, né? Os habitantes, os primeiros habitantes do nosso Brasil, eles trouxeram para a gente uma cultura do plantio. Da colheita, de respeitar a terra. E aí é quando eu trago uma pergunta para vocês, que foi um, de, um dos temas de nossas aulas. Que foi o seguinte: o que veio primeiro? A, a zona rural ou a zona urbana? E aí eu tenho esse textinho aqui, ó, que eu vou contar para vocês bem rapidinho. Ó. Quando os portugueses vieram para o Brasil, perceberam que o nosso solo era muito bom para as plantações. E logo começaram a produzir cana-de-açúcar. O açúcar era um produto muito valorizado na Europa. Inicialmente, a cana-de-açúcar foi plantada em São Vicente, no litoral do atual estado de São Paulo. Foi no Nordeste, em especial em Pernambuco, que os engenhos prosperaram devido ao clima e à terra fértil. Então é aí quando a gente cai, né? A gente cai a ficha e se liga. Então o que veio primeiro foi as áreas rurais, foi o campo. Com o plantio da cana-de-açúcar, o ouro branco para os europeus, tá certo? Então, o que veio a existir primeiro foi a zona rural. Consequentemente, depois veio a zona urbana, com todo o seu comércio, com a chegada do, dos outros povos e começou a ser movimentado. Mas primeiro foi se instalado as zonas rurais do nosso Brasil, tá bom? Dessas zonas rurais. E dessas zonas urbanas, nós separamos o que é o público e o que é o privado. E que tudo isso tem uma história enraizada por trás, tá certo? O que é público é o que dá acesso a todos. E o que é privado, geralmente, você tem que pagar algo, tem que pagar alguma coisa, pedir permissão para poder entrar. Então, é, existe né, essa diferença entre espaço público e privado. Trouxe uma aula para vocês, né? Daí eu saí um pouquinho dessa cronologia de assuntos e falei um pouquinho do São João, das tradições juninas. Onde a gente viu ritmos musicais, a gente viu milho, a gente viu quadrilha, baião, chofe. A gente viu também as questões de como estava sendo, né? Esse São João virtual nesse ano de pandemia. Vimos várias coisas e relembramos, né? Um São João do passado, onde antes da pandemia a gente tinha certos costumes e que agora a gente está tendo que se limitar, não aglomerar. Evitou as fogueiras, evitou fogos de artifícios, certo? Então, a gente trouxe alguns meios, algumas tradições juninas enraizadas no nosso povo. Que nada se deu por acaso. Na verdade, tudo veio lá de Portugal, para aqui para o Brasil. A gente habla a brasileiro... Não é? E transformou nas festas juninas que hoje se te tem espalhadas por todo o Brasil. Tá certo? Essa foi a nossa aula de tradições juninas. Logo depois da aula de tradição junina, a gente voltou um pouquinho, falando ainda sobre espaço público e privado, zona rural e zona urbana. A gente pegou o gancho para tentar contar para vocês a história do bairro de vocês. Certo? Tem aí um pequeno mapinha né, dos bairros de Vitória de Santantão. E aí eu trouxe até para vocês a história de Pirituba, né? O nome Pirituba que significava e passei até um desafio. E o seu bairro? Qual é a história que ele conta? Já pararam para pensar nisso? Qual é a história do meu bairro? Porque o meu bairro recebeu este nome. Foi um desafio que eu trouxe para vocês. E aí a gente fecha o nosso ciclo de aulas de história do primeiro semestre. Falamos sobre fontes. Sobre bairros, sobre zona rural, sobre zona urbana, espaço público, privado, teve até a tradição junina. Então fizemos esse rebuscado, essa revisão, para vocês entenderem melhor como foi as nossas aulas de História. E aí, gostaram da revisão? Deu para relembrar um pouquinho? É, deu, né? Deu para entender o que, foi que a gente falou durante todo esse tempo, esse primeiro semestre todinho. Que bom, que bom mesmo. Então, continua fazendo as atividades do teu professor, tá certo? Tá voltando aí, ó, no recesso. Tá todo mundo bem descansado. Estão aí ansiosos para fazer muita tarefa. Na é verdade, sei que tá. Então, minha gente, mais uma vez, ó, vou ficando por aqui. Não esquece de usar máscara. Não vai aglomerar. Fica em casa, tá certo? Se for sair, usa máscara, mas preferencialmente fica em casa, tá certo? Se cuide. Cuide quem você ama. E ó, te vejo na próxima aula, tá bom? Tchau, tchau!